Cara, eu tô até agora em choque. O que foi esse episódio? O que foi esse final? Que direção, roteiro e atuações incríveis. Velho, essa série só melhora pra nossa felicidade. Fala, pessoal, eu sou o Pedro e bom, esse episódio já plantou as sementes pra Dança dos Dragões que deve acontecer já a partir do próximo episódio. Teve dragão, traição, reviravolta, morte. Temos muito a conversar, então vamos com calma. Só rapidinho aqui, a abertura desse quinto episódio também é diferente da abertura lá do quarto. Na abertura desse quinto aqui, o sangue escorre pela Alicent e tem mais uma vertente, acredito eu, se referenciando aos seus dois filhos, Aegon e Rhaelena, mas também tem mais uma. Sobre esse detalhe na abertura, comentaremos amanhã à noite no vídeo de detalhes. Então fique ligado aqui no canal 7 horas para você não poder perder. Bom, o episódio começa mostrando a Rhea Horse, a vaca de bronze, mas sobre ela comentaremos mais para frente quando falarmos sobre o Daemon, porque precisamos falar primeiro sobre esse arco maravilhoso da Alicent. Eu sou time negro, sou time da Rhaenyra, Daemon e tal, mas pô, aqui vemos o porquê a Alicent vai passar a odiar a Rhaenyra. E ela não está errada. Vemos a cena do Otto indo embora após ser demitido como mão e a Alicent claramente sentida. E o Otto manda real para ela: se a Rhaenyra subir ao Trono de Ferro, isso aqui vai virar uma zona de guerra. O rei tá morrendo, preparem Aegon para ser rei porque as coisas vão piorar e vão piorar demais. Detalhe que ainda nessa cena, a Alicent bate o pé e defende a Rhaenyra como herdeira. Mas mal ela sabia que logo depois tomaria uma facada nas costas. Porque logo depois o Larys Strong conta para Alicent: a Rhaenyra tomou o chá de lua. Chá de lua, que é um chá para prevenir a gravidez. Então, peraí, se a Rhaenyra é inocente, ainda é virgem, por que ela tomou um chá para prevenir a gravidez, chá que foi mandado pelo próprio rei Viserys? Porque claramente ela tá mentindo. E por conta da mentira, a Alicent a defendeu e fez com que o Viserys demitisse o seu pai. Só que se vocês notarem, a atuação da Emilie Clarke foi espetacular. Ainda nessa cena, ela não quer acreditar que a Rhaenyra mentiu, que a sua melhor amiga mentiu para ela. E na conversa com Sir Criston Cole, a Alicent percebe que a situação é bem pior do que ela estava imaginando. Porque, beleza, a Rhaenyra falou a verdade, ela não fez o palalalala lá com Daemon, porém, ela fez com Sir Criston Cole. Como eu disse, ela não mentiu, mas omitiu esse detalhe que muda tudo. Falando na Rhaenyra com Sir Criston Cole, já vou chegar na conversa dos dois lá no navio. A Rhaenyra antes conversa lá com Laenor Velaryon, seu futuro marido. E eu achei a conversa dos dois bem legal, porque foi simples, rápida e objetiva. Eles vão direto ao ponto. Olha só, eu não gosto de você, eu não quero me casar com você, você não gosta de mim, você não quer se casar comigo, então é o seguinte, vamos fazer um acordo. A gente se casa, fortalece o reino, fortalece a nossa aliança, a aliança entre nossas casas, cumpre o nosso dever e faz um herdeiro, um filho ou uma filha. Aí cada um fica com seus homens. Você fica com seus homens, eu, Rhaenyra, fico com os meus e todo mundo fica feliz. Só que é aquela, todo mundo, menos o Sir Criston Cole. Porque o Laenor Velaryon tem o Joffrey, né, o seu amante. Mas o Sir Criston Cole não quer ser amante. Antes mesmo, ele até fala com a Rhaenyra: cara, larga tudo. Poder, coroa, reino, vamos fugir, vamos se casar para longe de Westeros, longe do poder do rei. Assim você se casaria com quem você quer. Só que é aí que vemos o amadurecimento da Rhaenyra, porque ela quer, mas querer não é poder, porque ela escolhe a coroa, escolhe a sua família e o seu dever como herdeira, que é governar o Westeros. Só que é aí que vem o problema. Beleza, ela querer governar Westeros. O Laenor tem seu amante, o Joffrey, mas o Sir Criston Cole não quer ser amante da Rhaenyra, ser a sua prostituta, sabe? Ele não aceita isso. E quando ele está cheio de ódio e volta para Porto Real, que as coisas começam a se complicar. Porque justamente quando ele está cheio de ódio e odiando a Rhaenyra, a Alicent, que também está sentindo esse mesmo ódio, o chama. E ele vai lá e confessa tudo, que foi ele, Sir Criston Cole, que ficou com a Rhaenyra, tirou a sua donzelice
e assumiu o erro, que agora ele é desonrado e pediu para ser castigado e morto por isso. Se fosse outra pessoa em uma outra situação, Christian Cole iria direto para a forca só por ter se aproximado, né, intimamente lá da princesa. Mas não era qualquer situação, qualquer pessoa. Era a Alicent, que também estava se sentindo traída pela Rhaenyra e por tudo que ela fez. Assim como o Sir Criston Cole, e após tudo que o seu pai, que o Otto contou anteriormente, ter o Sir Criston Cole, um cavaleiro honrado, ao seu lado, é uma boa decisão e uma decisão inteligente. Mas já já vamos chegar lá. Antes de fato do casamento rolar, o Viserys vai propor o casamento lá pro Clarys Velaryon e pra Rhaenys Targaryen. E pô, cara, Driftmark, né, deriva marca, é linda, né? Castelo bonito, arquitetura local linda, os quadros mostrando um pouco da dominação dos Velaryon por Westeros são detalhes bem legais, bem interessantes, que claro, eu vou comentar amanhã no meu vídeo de detalhes e, de novo, fique ligado. Na conversa do Viserys com Clarys e Rhaenys, que eu achei excelente, conversa muito boa, eles começam a debater sobre qual será o sobrenome do neto deles, porque por tradição de Westeros, o filho sempre pega o sobrenome do pai. Por exemplo, Rhaenyra Targaryen, porque o seu pai é o Viserys Targaryen, e Lenor Velaryon, porque o seu pai é o Clarys Velaryon. E eu achei bem legal, porque o Clarys fala o seguinte: você sabe que o sobrenome do nosso neto vai ser Velaryon, né? Aí o Viserys, beleza, de boa, mas a partir do momento que esse neto assumir o Trono de Ferro após a Rhaenyra, ele vai ser um Targaryen. Ele pode ser Velaryon, mas sentou no Trono de Ferro, bum, agora é um Targaryen. Porque só um Targaryen pode se sentar no Trono de Ferro. A conversa parece boba, mas ela é muito importante, porque como diz a lenda do Aegon, após o frio, um Targaryen precisa estar sentado no Trono de Ferro para guiar o seu povo. E vemos aqui o Viserys tendo esse cuidado e fazendo de tudo para preservar essa lenda. A caminho de Porto Real, vemos a linda e gigantesca frota dos Velaryon, mas também tem dois dragões voando ali com eles. Primeiro temos a Maelys, também chamado de a Rainha Vermelha, que é a dragão lá da Rhaenys Targaryen, que é velha, porém velha e experiente, e essa experiência vai ser muito útil mais pra frente, se for seguir o livro, e também o Sea Smoke lá do Lenor Velaryon, que já vimos no terceiro episódio. Só um parênteses aqui, que foi revelado nessa semana que teve uma cena deletada do segundo episódio que mostraria a Lena Velaryon, essa aí que vocês estão vendo aí na tela, reivindicando e domando a Vhagar. A cena foi cortada, mas se não tivesse sido cortada, talvez nessa cena veríamos três dragões voando. Vhagar, Maelys e Sea Smoke. E pô, uma pena que isso não aconteceu, porque seria demais. Falando no casamento, o povo vai chegando ali no salão. Tem os Lannisters lá de Rochado Castlery, que, pô, Lannisters todo otário. Também temos a entrada triunfal e arrepiante lá dos Velaryon. E, por fim, o titio. Me perdoe, mas eu, pô, comecei a sorrir, comecei a dar risada quando o Daemon chegou. Ele chegou assim, ó. Titio chegou! E foi andando, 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 sentou. Começou a encarar a Rhaenyra, encarou lá a Lena Velaryon. Pô, cara, Daemon é sensacional. Falando no Daemon agora, voltando para o começo do episódio, lá conhecemos a Rhea Horse, a feia, a mulher mais feia de Westeros, a vaca de bronze, a esposa do Daemon. E tipo assim, pro Daemon só serve se você for Targaryen e se você for loira, porque se aquela mulher é feia, pelo amor de Deus. Vimos que o Daemon, né, meio que forçou a sua morte, né, praticamente matou ela, porque assim agora ele tá livre, não é mais casado e, consequentemente, poderia se casar lá com a Rhaenyra. Só que o seu primo ficou sabendo disso, do nada ela morrer caindo do cavalo e agora o Daemon aparece sorridente. Tem algo de errado nessa história. Mas aí o primo dela encontra o Daemon no casamento e vai tirar satisfação. Eu sei que você matou ela, eu sei que você tem a ver com tudo isso. E o Daemon é inteligente e joga ele contra a parede. Olha só, é o seguinte, caladinho, caladinho, caladinho. Eu era o marido da Rhea Horse. Agora que ela morreu, seus bens, suas terras e suas riquezas passarão pra mim. E como tudo isso vai ser desenrolado, eu tô bem curioso. Só avisando que no livro essa parte é um pouquinho diferente, eu não vi o sexto episódio, então tô bem curioso sim pra saber o que vai acontecer.
por fim, no casamento, temos a chegada triunfal lá da Alicent. A Alicent usando seu vestido verde, que é muito bonito. A cor verde é a cor padrão tradicional da casa Hightower, assim como os Targaryens são vermelho. E verde também é a cor do seu time, entre aspas, na guerra contra a Rhaenyra. Tem ela ao lado verde, da Alicent, e o preto lá da Rhaenyra. E só nessa cena já deu pra mostrar o seu poder. Logo depois, conhecemos outros Hightowers. Eu achei bem legal esse detalhe, porque até esse episódio só conhecíamos dois Hightowers, a Alicent e o Otto, mas aqui não. Aqui conhecemos a família inteira, principalmente o seu tio e a sua tia. Antes de falarmos sobre o final desse episódio, vamos falar do Daemon mais um pouquinho. Vimos ali no meio da dança o Daemon flertando com a Lena Velaryon, que por sinal, essa atriz é lindíssima, dando em cima dela e tal, e essas cenas nunca são por acaso. Mas principalmente, vimos o Daemon lá com a Rhaenyra. Daemon pergunta pra Rhaenyra, é isso? É isso que você quer? Você gosta dele? E ela vai lá e fala, casamento é só um arranjo político, referenciando a fala do próprio Daemon lá no quarto episódio, e logo depois manda real pra ele. Se você me quer mesmo, me leva pra Dragonstone, casa comigo, porque eu ainda posso. Só que é aquela, o Daemon meio doidão, meio biruta, né? A gente tá vendo ele aqui nessa série, mas ele não é burro e é extremamente inteligente. Como eu comentei nos meus reviews do episódio 4, o Daemon tem dois desejos na Rhaenyra. Primeiro, interesse. Né? O Daemon se casando com a Rhaenyra, quando a Rhaenyra fosse rainha, ele consequentemente seria rei de Westeros, que é o que ele sempre quis. Mas também tem amor, ele ama a Rhaenyra, gosta dela. Só que se ele fizer isso que ela falou, levar ela para se casar em Dragonstone e tal, na hora o Viserys vai deserdar ela. Ou seja, ela não terá mais direito ao Trono de Ferro e o Daemon nunca será rei. Eu gosto dessas cenas porque são simples, mas são bem importantes. Porque, pô, mostra como o Daemon é um bom personagem, um personagem complexo e bem desenvolvido, sabe? Ele é doidão, meio biruta, mas também é extremamente inteligente e sabe jogar o jogo, pô, adorei essa conversa. Voltando a falar do Sir Criston Cole, pro Joffrey tudo bem ser amante do Lenor Velaryon, e ele identificou que o Sir Criston Cole era o amante da Rhaenyra, e ele falou meio que dá uma zoada, né? Falar, e aí, você também é amante? Abre o teu olho aí, hein? Só que aquela, cara, regra número um da vida. Nunca mexa com quem tá quieto. E logo depois, o Sir Criston Cole surta e enche o Joffrey de porrada até matar ele no soco, sabe? E no meio disso tudo, até sobra lá pro Lenor Velaryon, que teoricamente conseguiu o que o Sir Criston Cole tanto queria, que é se casar com a Rhaenyra. Pô, cara, eu achei sensacional o desenvolvimento do Sir Criston Cole aqui nesse episódio. Porque ele, de início, tem boas intenções. Propõe a se casar com a Rhaenyra longe, é negado, é oferecido pra ser amante e recusa, confessa pra rainha, mata o amante do Lena na porrada no meio de todo mundo, e no final, todo acabado mentalmente, ele vai se matar. Mas aí Alicent aparece, meio que o salva e não deixa ele fazer isso. Como eu disse, é sensacional, muito bom. E a Alicent, ela é muito inteligente. Ela percebeu que o Sir Criston Cole pode sim ser um bom aliado, agora principalmente que ele também odeia a Rhaenyra, tanto agora quanto ela. E a Alicent foi bem inteligente em salvar o Criston Cole e puxar ele pro seu lado. E a montagem dessa cena final foi espetacular, foi incrível. Todos os três trechos, né? Rhaenyra, Lenor e Sir Criston Cole. Rhaenyra se casando contra sua vontade, Sir Criston Cole se matando e a cena final desse episódio, com Viserys caindo e a câmera mostrando sangue, meio que dando a entender que ele morreu ou que ele tá morrendo. Cara, que sensacional, sem brincadeira. Eu comecei a aplaudir e tô aplaudindo aqui de novo. Só que, tipo assim, o Viserys não morreu. Não é spoiler, eu não vi o sexto episódio, não sei o que vai acontecer, mas tem teaser do próximo episódio, do Viserys com a máscara na cara, todo acabado. Tem cenas do Viserys com Emma Darcy e Olivia Colque. Então eu não entendi, cara. A cena em si é linda demais, como eu falei anteriormente, sensacional, mas meio que dá a entender que o Viserys morreu, eu achei um pouquinho desnecessário. O que vocês acharam? Deixa aqui nos comentários. Bom, que episódio sensacional, muito bom mesmo, sabe? Essa parte no livro é bem curta e a série expandiu e melhorou, principalmente
o arco de virada, o ponto de virada do Sir Criston Cole, a parte que vai fazer ele se voltar contra a Rhaenyra, ficou bem melhor aqui na série. O motivo que a Alicent vai se virar contra a Rhaenyra e vai virar a sua inimiga mortal também foi muito melhor trabalhado. Pô, gostei bastante. Temos muito a discutir ainda sobre esse quinto episódio, comentarei mais e mais detalhes amanhã, claro, no vídeo de detalhes. Mas no próximo episódio teremos Emma Darcy e Olivia Coke chegando aqui como Rhaenyra adulta e Alicent adulta. Eu tô muito ansioso e agora a série vai pegar fogo. E aí, na sua opinião, esse quinto episódio foi o melhor da série? O que você achou? Você pegou algum detalhe, easter egg, referência? Deixa tudo aqui nos comentários. Curtiu o vídeo? Deixa um like e um joinha pra ajudar a gente. E se inscreve no canal e ativa o sininho para mais vídeos sobre House of the Dragon, principalmente o vídeo de detalhes. Essa semana terá vídeo de detalhes sobre os dragões e também curiosidades sobre Emma Darcy. E eu tô muito ansioso para fazer esse vídeo e mais ansioso para você ver esse vídeo. Para você não perder tudo isso, se inscreve aqui embaixo e fica ligado, beleza? Mas foi isso e eu te vejo na próxima. Valeu, falou e fui!